tá preso, sargento. Irish, a pior coisa numa situação dessas é entrar em pânico. Cara, para de falar assim, você tá me deixando preocupado. Mark, me ajuda a mexer o banco, cara. A gente ainda tá afundando. Merda! Nós vamos te tirar daqui, tu. Tá me ouvindo? Como, cara? As portas estão ferradas. Merda! Não era pra isso ter acontecido, Irish. Wrecker, pega minha arma. Tá pensando o quê? Agora ela é sua. Que porra é essa que você tá falando? Para o lobo sobreviver, ele arranca a perna com o dente. Anda! Negativo, não faz isso! Agora, Hacker, atira na janela! É uma ordem! Não faz isso, Hacker! Salve-se, saiam daqui! Saiam daqui! Que merda é essa, cara? Me escuta! Não tem jeito não, você tem que atirar, senão nós já era. Ah, então, né, pessoal? Oi pessoal, estou aqui de volta com mais um teste para vocês no notebook gamer da HP, o HP Victus 15 que contém a RTX 3050 Mobile de 4GB de memória de vídeo DDR6 em conjunto com o processador i5 2400 Mobile, i5 2400H de 4 núcleos performance e 8 núcleos eficiência com 16 threads e 32GB de memória RAM, DDR4 em estoque a 3200 MHz, pessoal, CL16. Hoje trazendo aqui para vocês o clássico Battlefield 4, né? Vamos ver como é que ele se sai nesse preset. Deixa eu mostrar para vocês de uma vez aqui como estão as configurações gráficas, antes que a gente fique imerso ali na missão e esquece de tudo, velho. Bom, aqui nos vídeos, né? A resolução tá 1920x1080, que é o Full HD, 60 Hz, que é essa tela aqui aguenta. Tá no modo tela cheia. O V5 tá desligado pra gente ver o máximo de FPS que não segue no game. Outras coisas que eu não mexi, não sou daltônico, nem nada disso. Aqui nos gráficos eu coloquei personalizado, mas já saiu disso. É, mas não. Colocando aqui tudo no alto. Texturas no alto. Filtragem das texturas no alto. Iluminação no alto. Efeitos no alto. Pós-processamento no alto. Qualidade da malha no alto. Qualidade do terreno no alto, decoração do terreno no alto, a suavização adiada. Eu coloquei 4x MSAA, bem pesado para placas da AMD, mas da NVIDIA. A placa aguenta tranquilaço aqui, pessoal. Como vocês podem ver, tá no 4x aí, estamos fazendo mais de 90 FPS. A suavização tá no alto também, pós-suavização, e a oclusão do ambiente eu coloquei no HBAO, que é a mais poderosa aqui. Vou aplicar aqui, né? Já que eu mexi em tudo aqui. Vamos que vamos, pessoal. 87 na aula do menu, né? E aqui 98. Eita, ferro. Olha essa qualidade, pessoal. É isso aqui. Sai fora daqui que vai se dar noitada. Eles é malandro, eles não deixam a gente pegar. Ah, é, mandar na arma aquela hora ali, porque senão a gente mete pipoca naquele cara lá fora. Esse jogo é possível conferir a atual pontuação e as dicas de ignorância. Tá bom. Já conferi, tá bom. Dá sossego. Sai, né? Até agora, mas o que é isso? Ah, não, é aqui, né? O pessoal tá muito bonito, muito realista. Ele levou bom pra ideia. Que qualidade absurda, gente. Ficar pra vocês aí que eu meto bala nos seus manchas. Achei que era... Aí, larga! Cara. Merda, Hacker! Eu quase atirei na sua cara. Ainda bem que você conseguiu despistar. Calma, Bonnie. Onde você tava, cara? Vim direto pra cá, depois que a entrega foi pelos ares. Eles eram russos, né? Operações especiais. Uma hora tava lá, depois sumiram. Respira fundo aí. Tá com as informações? Tá aqui. Mandou bem. Merda. Já tá de dia. Temos que chegar ao ponto de extração. Sabe onde está o Irish? Achei que ele tava com você. Vou quebrar o silêncio de rádio. Lápide 3, aqui é lápide líder. Qual a sua posição? Lápide líder, vindo do norte. Estão na minha cola. Solicito cobertura para a minha retirada. Entendido, Wires. Deixa com a gente. Hacker, se equipa, se prepara. Dando cobertura. Esse plano aqui. Essa equipa. Só posso escolher a mesma. Janela, tem que proteger o Wires. Olha ele ali! Irish, cuidado! Nossa senhora, meteu pipoco no cachorro, velho. Hacker, hostis nas janelas à frente! Tá na jaca, meu amigo. Mais a jaquinha. Tá vendo? Tá vendo ninguém, cara. Tá vendo. Isso, Hacker, belo tiro! Atenção, atacando! Mais dois da esquerda, derruba! Que mira aí, velho! Morre logo, praga! Sobe aqui! Alguma coisa tá se mexendo ainda? Pegamos todos, limpo! Pegamos, só eu que atirei sozinho! Talvez vocês pegando nada. Quem pegou foi só eu. Você tá bem, Irish? Porra, cara. Essa casa segura não é tão segura assim. Lápide, avançando! Tá Fortaleza, que é lápide líder. Estamos com um pacote, mas cutucamos o vespeiro. Indo pra extração. Entendido, lápide. O helicóptero está chegando. Coloque seu pelotão em posição. Desligo. No saguão. Ainda não desligo. Que para bacana, beleza. Beleza, sai daqui, diabo. Tira lá, tira. Mete pipoco naqueles lá, aprende a controlar os seis. Mas vocês é ruim pra caramba de mira, viu? Opa, foi não, não morreu não? Nossa, os caras não conseguem acertar ninguém. Tô lascado com esses parceiros meus, viu? Safado, ia vir na traseira ali, ó. Vou tavar, mano. Vou tavar, mano. Aqui pra atacar, não dá embora. O que você está atirando, Zé? Agora. Vai lá, né? Tem acesso, desce lá. Usar esse aqui. Não vou usar esse aqui. Todo mundo bem? Beleza, hora do show. Sai fora daí, né, gente? Eita! O bicho é brabo aqui. Nossa senhora, olha essa qualidade aqui, pessoal. Aqui 2-1, estamos chegando. Qual o seu TC? Bom te ouvir, Rob. Você tá doido. Leva seus homens pro telhado. Não me deixe esperando. Olha essa qualidade gráfica, meu Deus do céu. Hack, som da área. O prédio é aquele. Prédio? Tá mais pra entulho. Tático aqui. Anda, Hack, o binóculo vai te ajudar. Isso, foi pro macete, bem à frente, tá vendo, Hack? Já tô planejando. Tá nada. Nossa senhora. Põe a cara aí pra você ver, mano. Já é. Ensinar as coisas, dá sossego nos grãos. Toma! Toma! Ele caiu. Que mira, hein, Reca? Que é brabo, filho. Vamos ver a explosão como é que fica aqui, pessoal. Eita, ferro velho. Baixa para 85 FPS. MSAA X4. Tudo no alto. Atenção, o sensor mostra assinaturas de calor à frente. Alguma chance de ajuda? Eu cumpro sua mão. Me mande óculos. Cadê o céu? Valeu, vai abaixo. Fica os alvos para ela. Corre, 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 corre. Pronto para atacar. Malditos. Indo para lá agora. Mete fogo mesmo, é. Ok, mande os alvos. Beleza, pronto para sair. Sim, estou vendo. Vamos acabar com ele. Positivo, atira! Mais uma morte. Ah, porra! Me pegou, filho. Tá tirando aqui, gente? Não é algo meu não, meu. Tem mais assinaturas de calor na cena 3. Positivo, me dê cobertura. Com carro. 12 horas. Alvo na tira. Calma aí, preciso recarregar. Aí, Rex. Vamos acabar com ele. Corre logo, maldito. Ele. O bicho é brabo, filho. Como é que eu vou progredir, meu filho? Olha o tanto de gente lá ainda. Vamos acabar com ele! Vai lá, mulher. Isso aí. Bate o terror, mulher. Botamos eles pra correr. Em frente. O tubo de drenagem é a nossa única saída. Quase lá, fiquem atentos. Tá bom, tô indo, tô indo. Nossa senhora. Todo mundo pro tubo! Isso aqui de novo. Vou botar um fogo aqui nesse tubo aqui. Como é que fica aqui os FPS aqui? Eita ferro, velho. Tá isso aqui mesmo? Nossa senhora! É, atira lá, mulher. Nossa senhora, o mundo tá acabando aqui, gente. Oh, vou essa lindeira, não? Toma. Desgrama, senhor. Essa cabecinha vai ficar no capetura aqui, não. Não, não morreu. Calma, maldito. Tem um outro ali, ó. Toma! Sentiu, né? Vazaram, maldito. Vazaram. Não, mas tem mais gente lá em cima de novo, mas que inferno, senhor. Achei você, maldito. Isso, tá bravo. Também tem pouco na minha aqui, gente. Deita logo, maldito. Ela dormiu. Acabou minha bala tudo. Toma, maldito. Positivo, atirou. Não ali ainda, cara. Vamos atacar, hacker. Eu tô pronto. Atirou. Toma. Positivo, atirando! Mais uma morte confirmada! Aqui é brabo, meu filho. Aguardando! Estão vindo da entrada! Foda-se! Boa, Você derrubou! Foi para a vala. Essa bala maldita. Foi pra bala também. Foi pra bala. Esse cara aí não tá acertando porcaria nenhuma, viu? Aí. Mais um aqui. Tinha um aqui, hein? Cadê? Pô, deu pra dar onde que é isso aí? Maldito. Sabia que eu tinha vindo pra cá? Se lascou agora, filho. Que é brabo. Olha esse FPS, pessoal. Vê para o disparo de não sei o que. Tá bom. Deixa eu saber do outro. Disparo único automático. Automático. Qualidade gráfica é essa, gente. Você tá doido? Vamos, gente. Essa merda é o melhor jeito de subir? É o mais rápido, sem tempo pra procurar alternativa. Espera só até ver a vista da cobertura. Agora eu espero ser realmente surpreendido. Calado, os olhos abertos. Lápide líder, o radar está pitando. Inimigo vindo pelo ar. Ah, cadê? Socorro! Ajuda! Filho da puta! Porra! Tá comigo. Corre, mete o pé, gente. Inferno, acabou com a minha parada. Pegou essa granada. Tô chegando, mulher, tô chegando. O cara tá metendo bomba na gente aqui. É bom que essa porra dessa informação vale a pena. Anda. Tô indo, mulher, tô indo. Já era, minha filha. Nossa senhora. Tá quebrando, gente, vambora. Nossa senhora. Tá, está ferrado, filho. Todo mundo tá fugindo. Nossa senhora. Imagina caindo a altura dessa, meu Deus do céu. Você tá legal, cara? Algum sinal do resto da equipe? Tô ótimo. Só caí de um prédio só. Não dá, cara. Ele tá enterrado. Tenta! Tô aqui ajudando o hacker. Ah, minha perna! Ai, cara. Ai, cara. Caralho, a perna dele parece uma linguiça aberta. Você vai ficar bem, Dom. Você vai ficar bem, cara. Vou te tirando aqui. Vai com o combustível. É, eu sei, eu sei. Para! Hacker, me protege. Sai daí agora! Sai daí! Por favor, vou ajudar! Não, você tem que sair daqui! Merda, ele sumiu! Hacker, me dá sua faca! E pra quê, sargento? Tem que cortar a perna! Tem que fazer o quê? Hacker, vem aqui! Um lobo numa armadilha arroia a própria pata pra sobreviver! Vai! O osso ficou moído, é só carne e pano que estão me prendendo aqui! Ai, meu Deus! Vai! Corta logo! Ele tá morto? Tá morto não, só desmaiou. Você salvou uma vida, cara. Você devia saber disso. Curso de tipo 3 horas. A desgrama do avião tá indo, ele tá atrás da gente. Lá abaixo, maldito. Vambora, gente, vambora. Ei, essas eles estão bem, hein? Vamos lá. Vambora. Vai ficar legal. Vamos te tirar daqui. Esperar todo mundo entrar, vai não conseguir entrar. Ah, que desgrama mesmo, hein? Ele é o chefão, é claro que ele vai ficar bem, porra. Anda, hacker, pega o volante. Calma, cara. Vambora. Fortaleza, aqui é lápis. Nossa fuga já era. Precisamos de outra saída. Tá bem, vambora. Lápis, Fortaleza rastreando vocês. Extração secundária a caminho. Siga a estrada 3. Senhora, o carro tá indo pesado. Fortaleza, a caminho. Cadê o helicóptero? Sei lá, eu tô procurando. Merda, minha perna! Quero me matar. Dom, respira devagar. Tá tudo bem, mas estamos indo pra casa. Vai ficar tudo bem. Se as informações sobre o Almirante Chang e os russos estiverem certas, ninguém aqui vai proteger. Mais alguém ouvindo a introdução de Dixon? Bem-vindo. Acelera, Hack. O Duque se prepara! Nossa senhora. Hack, dá pra despistá-lo. Duvido muito. O helicóptero passa até dentro da parede, como é que eu vou despistar uma coisa dessa? Passou dentro da pedra ali, vocês viram, pessoal? O bichão é cabuloso mesmo. Pra onde que foi? Você tá vendo? Eu não vi pra onde diabos foi. Olha lá, tô vendo. Prepare-se. Ele quer uma coisa no filme, filme do Rambo. Se passou bem perto. Pisa nessa porra! Tô pisando, meu filho, tô pisando. Tá bom. Se separar! Ah, porra! Não! Esses filhos puta! Toma, maldito! Toma uma missada na cara, filho da mãe! Eita, ferro, agora é a parte do começo, né? Sim. Lápide recuperou a informação. E, em um eventual golpe militar chinês, os russos seriam leais ao Almirante Chang. Ah, confirmo o relatório de nosso contato na China. Então, o sargento Dong foi morto por alguém que a gente já sabia? Há distúrbios nas ruas de Xangai, capitão. E os russos têm se envolvido. Nós temos que confirmar isso. O fato de fecharmos Suez já é delicado bastante. Um passo em falso, estamos falando de guerra. Você tem suas ordens? Sim, senhor. Partindo em direção à costa leste da China. Bom, pessoal, terminamos aí o teste, né? Essa primeira missão. Saiu muito bem. Como vocês viram, acima dos 90 FPS aí praticamente o tempo todo. Quedas ali para 87, 85, né? Que eu vi o mínimo ali. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Se vocês gostaram do vídeo, deixem seu like para ajudar o canal a crescer cada vez mais, ser divulgado pelo YouTube. Se não são inscritos, ainda se inscrevam. E se já são inscritos, continuem seguindo o canal para sempre vão surgir vídeos novos de testes, unboxings, gameplays, tutoriais e tudo mais relacionado à tecnologia, pessoal. Também não esqueça de marcar o sininho, né? Pois sempre quando lançarmos de novo no canal, vocês vão receber a notificação pelo YouTube falando logicamente que lançamos de novo no canal, né? Se quiserem dar aquela força pro canal compartilhando os vídeos, o façam. Desde já agradeço a moral que vocês têm me dado, muito obrigado de verdade. Estamos chegando aí à marca de quase 2.700 inscritos, né? Graças a vocês. E já já vamos passar dos 3.000 e crescer muito mais, pessoal. Bom, é isso, pessoal. Até mais. Tchau!